Predator, you think I want too much to you? This review is first time. No. I can't open fatty fat flash. He's good in it. This is pretty basic. O método de trabalho do Jero, ele não é necessariamente um método fácil. Ele envolve muita exposição, envolve muito cutucar a ferida para que realmente a gente crie casca e aprenda e evolua. Isso, como consequência, para quem não está acostumado, pode acabar parecendo excessivo, pode parecer que tem algum desgosto pessoal, quando na verdade, muito pelo contrário. Historicamente, as pessoas que o Jero mais pegou no pé eram as pessoas que ele mais queria ver brilhar e queria ver se desenvolver. For me, Predator is the worst one. Uma das coisas que eu mais vejo que é difícil para um jogador novato é de colocar a opinião dele dentro do time. Desde coisas pequenas do jogo, a como que você vai jogar uma matchup, desde a coisas de convivência, de environment ali do time. E muitas vezes ele pode ficar retraído com um certo medo e vários jogadores simplesmente optando por ficar quieto. O que a galera tem que ter em mente é que quando isso acontece, eles não se odeiam. Eles simplesmente querem vencer. E quando você tá tão cego ali pela vitória, pela sua vontade de melhorar e conseguir o título, esse tipo de coisa acontece. Caralho, what can do? Maybe this is unfair, though. For me, our like performance going up more depends on his condition, not the other. But I like it. Botou aí? Só que o ponto do Jero é que ele se sentiu. Que ele sentiu errado da parte do Prodel foi depois do jogo ele perguntar algo do time. Que ele fala que, tipo assim, você não é cult, acabou o jogo, você tem que cuidar pro seu jogo. Eu acho, minha opinião, que é um pouco normal, tá? Eu acho que faz parte doer um pouquinho. E faz parte um pouquinho. Não, mas eu entendo isso, eu exato, aceito. Eu confio no Jero. Eu também, por isso que eu aceito que ele seja assim, entendeu? Perfeito. Só que, o que eu acho que tem que fazer? Acessa ele, puxa ele de canto e abre teu coração. No frugir dos ovos, é minha responsabilidade garantir ou tentar fazer com que todo mundo dê o seu 100%. Especificamente falando do meu caso com o Jero, a gente tem uma relação muito longa. A gente se conhece há muito tempo e a gente já passou por muitas coisas juntos. Obviamente que tem diversas coisas que me escapam e diversas coisas que escapam ele. Então o combinado que a gente tem é de sempre apontar o dedo. Ó, isso tá te escapando, de forma mútua. He's young. He's under a lot of pressure. He wants to be better. And he knows that you can teach him a lot and that he has to listen. He sometimes is going to disagree, and I think he should. That's what I told him today. I told him, I think if you believe in something, I think you should try to explain what you believe. May I? Of course. Excuse, okay. First of all, I already defined his ability, kinda. So you already know what his ability is? Yeah. Uh-huh. And my expectation from him, I'm gonna try until that I think is his limit. It's the limit, and uh-huh. After that, I'm not gonna touch. So hit him, but love him too. But you know that you are the only one who look at me. No one can make me look at me. So fake. Yeah, I'm gonna. Existe uma diferença cultural enorme no que tange a todos os aspectos. É realmente completamente diferente. Isso não quer dizer que é bom nem ruim, é só diferente. Quando você coloca isso e todo mundo entende que essas diferenças culturais existem, aí elas conseguem coexistir, os dois mundos conseguem coexistir de uma maneira muito harmônica. I think I learned the most from the Zero. Like, most things. É o gênio do League of Legends, é o cara que me ensinou
atualmente tudo que eu faço. Eu acho que o coach ele tem que saber lidar com cada jogador que ele tem. O mesmo jeito que ele lida com um não é o com o outro. Tem um cara que você vai ter que ser mais calmo, fazer ele entender de uma forma mais sucinta. E tem outro que você vai poder dizer na cara dele o que ele tá fazendo de errado e o que você quer dele, que vai dar certo. Eu acho que essa é uma característica vital pro treinador. Ele tem que saber lidar com cada pessoa de maneira diferente. A gente teve que conversar bastante até. Nossas conversas eram do tranquila, do nada ia pro agressiva. A gente discutia, mas depois a gente acaba se entendendo. Acho que eu sou um jogador um pouco mais, não diria sentimental, mas eu dependo um pouco da minha confiança, eu dependo de estar bem pra conseguir jogar tão bem. E ele já deve ter percebido isso, então ele acaba guivando um pouco pra mim quando ele sente que ele tá um pouco demais, ou então eu falo com ele, pô, isso aqui eu não tô gostando, eu sinto que aqui você não tá passando a visão que você quer, tá um pouco demais. Então, o fato dele ser tão duro assim foi difícil, mas tô me adaptando. Fruta, you think I want too much to you? No, it's okay. I'm being correct, okay. To Jero and people, okay? Mm-hmm. I know sometimes I made a bad mistake and you guys can blame me at the moment, but this is not that I ignore you guys asking. That's what I wanna say, it's B-boy and me. If I'm prudent, okay? Well, mm-hmm. I'm gonna try to control my emotion too, okay. In a fair way, mm-hmm. Okay? Okay? Okay. I don't think I'm great, well, of course I'm trying, maybe in a bad way, maybe I'm punished sometimes. I feel what we need. So make our team can rely on your play too, okay? Okay, okay. And in a good way, naive and interesting of how they live too. When I talk the other instead of League of Legends, maybe they feel a bit we are family. Chenchi! Say hello to my mom. My mom looks like pretty right now. Hello, yeah, really pretty. 안녕하세요. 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 아이, 카메라도 찍혔네. 맞아. 뭐야? Agora vem a entrada da equipe da PIMP pra tentar finalizar pra cima da Fúria e eles não tem como lutar! Arriscado, arriscado, vem pra iniciação, pressão do Netuno, não bate! É First Blood, agro revezado, jogaram o Ranger pra cima e aí, meu amigo, eliminação vem chegando, quem fica com ela, quem fica é ele! Double kill! Já vem agora pressão do Carioca, entrada pro Delta de novo! Player da semana, pro Delta, concordam? Sim, concordo. Jogou muito, né, mano? Jogou muito. Tipo, o cara pulava, mas ele vai matar. Imagina, falar uma coisa pro Pradota do futuro, então. Eu espero que eu tenha pelo menos feito o que eu sou capaz e não tenha arrependido de nada, sabe? Arrependido de poder ter treinado mais, ter assistido mais VOD, ter jogado mais solo kill. Só espero que ele esteja com a cabeça tranquila, que ele fez tudo e provavelmente, se tudo der certo, a gente sair com o título por conta de toda essa dedicação.